Fala pessoal, beleza? Estamos nós aqui de novo, mais um vídeo top de exploração aqui com o drone Mini 2, hein? E olha onde a gente está hoje, ó. E aí? Conseguiu decifrar? Que estádio é esse? É, que é o famoso Brunão. Bruno Lazzarini. O estádio de futebol Bruno Lazzarini, galera. Pra quem não conhece aí, ó. E hoje a gente vai explorar ele de cabo a rabo. Vamos ver até o gramado, a cor que, ó, a espessura do gramado, a altura que vai estar, hein? Vamos explorar ele todinho hoje. E aí, você já viu o estádio aqui, o Bruno Lazzarini por dentro? Já viu esse assim, um futebol aqui com a galera? Já viu o Leimense ganhar aqui ou não? Ou já viu perder? Eu vou falar pra, eu nunca vim aqui assistir um jogo, cara. Nunca vim. Não tive a oportunidade ainda. E vamos começar a nossa exploração aqui, galera. Ó. Vamos chegar aqui. Tô com medo porque tem uma galera que tá trabalhando aqui. E vai que inventa querer pegar meu drone, não? Deus o livre. E já vamos explorar tudo aqui, pessoal. Ó. Vamos chegando aqui devagarzinho. Voando baixo na exploração do jeito que vocês gostam, hein? Aí, ó, pra vocês verem como que é o estádio por dentro, ó. Tá top, hein? Tá conservado, cara. Conservado mesmo, galera. Tá mantendo aqui que eu fiquei sabendo que ia voltar a ter os jogos de novo, né? Então a galera deve estar dando um talento aí. E vamos aqui, vamos dar um rolezão aqui, pessoal. Essa faixa aqui, ó, no meio da tela aqui, eu acho que é tipo corrida, né, que a galera faz aqui. Esse campeonato de corrida, né? E vamos subir aqui em cima, galera. Olha lá, falei que tem um pessoalzinho trabalhando aqui. Que eu escutei mexendo, barulho de portão ali e tal, que eu tô próximo ali, né? Uma galera conversando. Não vamos chegar muito perto, não. Por questão de segurança nossa, né? E quem estiver aí também. E muito interessante, hein, galera? Muito interessante mesmo. Nunca tinha visto imagens assim, feitas pelo drone, assim, daqui do estádio. Top mesmo. E, pessoal, se você não é inscrito aí, já se inscreve no canal, hein? Pra dar uma força pra mim e ajudar o canal a crescer. Se inscreve aí, não custa nada, não. Ativa o sininho. Sempre vai estar tendo uns vídeos tops aqui da cidade de Leme aqui. Talvez também da nossa região. Beleza? Se inscreve aí, dá uma força pra gente. Te agradeço o coração aí. E continue aí com o vídeo. Vamos explorar tudo aqui, galera. Vai olhar pra se o gol ali pra ver se tá com as tela, a telinha, com a tela ali de segurar a bola, ver se não tá rasgado. Já vamos ver já, ó. Tá nada, tá top, ó. Vou fazer um gol aqui, ó. Nossa, ruim de futebol, pelo amor de Deus. E tá chique mesmo, pessoal. Tá conservado, ó. Vamos explorando tudo aqui. Agradecer aí, como sempre agradeço. A galera nova que chegou no canal aí, dando uma força, comentando, deixando seu joinha. A galera que já é antiga aí do canal também. Um abraço, um beijo no coração aí de vocês. Aí. Vamos dar uma subidinha no drone aqui que deu uma falhadinha de sinal aqui, pessoal. Olha aí, olha que bancada. Conservadinho. Só isso aqui lotado, pessoal. Um dia que superar esse momento ruim que a gente tá passando aí com esse vírus aí, não. Isso aqui tudo lotado de novo. Tendo um futebol aí, ó. Galera se reunindo aí, se reunindo com a família, os amigos. Olha aqui que da hora, pessoal. Vamos dar uma olhada aqui, uma espiada aqui dentro, ó. Parece aqueles metrô que tem na cidade de Nova York, cidade fora aí, países fora, né? Você entra no metrô subterrâneo, top, né? Que os jogadores vão pro vestiário, né? Vai, entra, sai. Vou chegar bem pertinho aqui, galera, ó. Chegar próximo aqui, ó. Puxar um zoom aqui pra ver como é que é lá dentro, ó. Olha aí, pessoal. O zoom leva a gente lá dentro mesmo, né, cara? Top demais, não?
Ah, mas dá medo, hein? Cê é dois, vão correndo ali, ó. Vão correndo ali. Ou alguém aqui mesmo, ó. Tô baixo aqui, pessoal. Tá marcando aqui na telemetria que é menos 7. Tá até negativo aqui na... Da onde eu tô aqui, onde eu desci com o drone. Ah, vai que vem alguém correndo aqui. Não dá brecha, não. Né? Vamos chegar aqui agora, pessoal, ó. Chegar aqui no, na arquibancada aqui. Sempre voando baixinho, pessoal. Explorando tudo aqui pra vocês, ó. E galera, vocês estão gostando aí dos vídeos? Estão achando aí esse tipo de vídeo? Interagindo aí com a galera, interagindo com vocês, né? Espero que vocês estejam gostando aí. Pessoal, esse estádio aqui é, se eu não me engano, ele é existente desde 1980, se eu não estiver enganado. Desde 1980. Velhinho, hein? E aqui, como eu falei aquela hora, né? Tem o apelido aqui que é Brunão. Ou Bruno Lazzarini mesmo, como muitos conhecem, né? E aí, pessoal, aqui a arquibancada é cheia de número, cara. Não sabia disso, não. Da hora, não. Olha. Você comprou o ingresso lá na... pra assistir o jogo. Olha, latinha de cerveja. Aí, pessoal. Manter limpo aí, galera. Não custa nada. Porque quando você compra o ingresso lá, já vem, acho que, o número, né? Do lugar pra você sentar ali. Pessoal, vamos lá dar uma explorada lá agora no... como é que chama isso aqui? É transformador, né? Olha que da hora, pessoal. Como é que chama isso aqui? Esqueci o nome agora. Um branco. Vamos inspecionar ele aqui, galera. Ó. Olhar como é que ele tá. Olha que top, pessoal. Vamos fazer uma orbital aqui em volta dele. Da gente tentar pegar a cidade ali no fundo. E pegar o estádio aqui embaixo. Aqui. Dá uma leve baixada no gimbal aqui. Sem vocês perceber. Pra poder pegar o estádio aqui embaixo depois. Olha que top, galera. Olha que imagem. Olha lá o estádio. Que louco, ó. Nossa, o drone é demais. Não? O drone te leva a um mundo onde que... Você sai fora da realidade, né? Relaxante, pessoal. Olha o passarinho pousando lá. Muito top, não? Olha o Morro do Cristo lá ao fundo, lá, sendo a tela. Top, top. E vamos continuando aqui, galera. Vamos explorar aqui essa casinha aqui no fundo. O que é a casinha do guardinho aqui do estádio, será? Curioso, não? Olha lá ao fundo, lá, o Morro do Cristo, galera. Da hora, hein? Fazer um outro voo lá de exploração lá. De novo. Gosto de lá. Aí, isso aqui, pessoal. Banheiro, será? Deve ser banheiro, né? Ah, deve ser banheiro, só pode. As portinhas iguais ali, a janelinha na lateral ali, ó. Com certeza deve ser banheiro. Vamos continuar a nossa exploração aqui, pessoal. Chegar. Ah, isso aqui embaixo que é areia. Ué? Por que tem areia aqui? Será que é algum... Ah, será que é aquele... Será que é aquele esporte lá que o cara vem correndo e pula tipo um salto de distância? Olha as marquinhas de pneu do trator aí. Deve ser isso mesmo, né? Salto de distância. Se você sabe o que é, deixa aí, pessoal, no comentário. Eu não faço ideia. Olha o gramado, pessoal, bem conservado, bonito pra caramba, né? E aí, você já viu o estádio aqui, mas desta maneira aqui com o drone? É, tô trazendo pra você aqui com exclusividade, ó. Só o drone mesmo pra poder trazer essa visão. Ó. Dá uma rodada aqui pra vocês verem, galera. Só isso daqui lotado, ó. Lotado aqui, bancada. Bandeiras. Muito top, né? Quem sabe um dia, pessoal. Quem sabe um dia de novo, né? Pessoal, e a imagem aqui teve que dar uma modificada assim, que tá no automático aqui, viu? Tá no automático e depende do jeito que vira pra reta do sol, ele regula sozinho. Por isso que dá esse flare aí, teve que muda a cor. Beleza?
Aí galera, que imagem, não? Que imagem, muito top, cara. Show de bola. Pessoal, fazer uma imagem aqui top pra vocês aqui. Subir o drone aqui até o máximo, mantendo sempre o estádio aqui no meio aqui. A gente já tá chegando no final do vídeo também, né? Vem agradecer a vocês aí. Fiquem aí com essas imagens top do estádio. E com certeza, creio que vocês nunca viram. Tá, imagem exclusiva aqui para vocês, galera. E vou pedir mais uma vez aí, pessoal. Compartilha aí no grupo. No grupo da família, no grupo dos amigos. Se inscreve também. E deixa o joinha para dar aquela força pra gente aí, que consta muito, viu? Seu joinha ajuda muito aí, pessoal, no canal. E olha que imagem, pessoal. Que imagem top, cara. Top mesmo. Só o drone mesmo, né, cara? Só o drone para trazer essa proporção de qualidade de imagem, de vista, de beleza naturais. Ou construída pelo homem mesmo, como o estádio aqui, né? Muito top. Drone é tudo de bom, pessoal. Olha que imagem top, hein? Merece seu joinha e sua inscrição, hein, galera? Falou, abraço, um beijo. Tchau, tchau.